E se o tema fosse analfabetismo, vem que eu preparei uma aula bem legal para vocês. Fala, meus amores! Eu tenho aqui uma redação que eu vou analisar junto com vocês. Vou mostrar item a item, vou corrigir e mostrar aqui o que que faltou, né? O que que teve a mais, o que que teve a menos, como que eu faria, como que eu orientaria você enquanto meu aluno. É uma redação sobre analfabetismo. Então aproveita que você tá aqui comigo, deixe seu like, já inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque toda semana tem vídeo novo para vocês sobre vários temas. E agora, toda semana eu vou deixar uma redação, pelo menos aqui, analisando algum tema. Então aproveita que o tema de hoje é analfabetismo, eu vou ficar aqui no cantinho da tela e vou mostrar para vocês uma redação que eu acho que vai ser muito importante. Vocês, a gente tem aqui, ó, esse começo de redação, tá? Eu quero que você olhe aqui comigo, a gente vai ler junto e eu vou marcando. Então vamos lá, primeira coisa, camarada aqui começou, né? Vou corrigir pra vocês, gente, como eu corrijo com o meu aluno, tá? Inclusive é. Embora a Constituição Federal de 1988, documento jurídico mais importante do país, tenha sido promulgada com a promessa de assegurar os direitos de todos os brasileiros, percebe-se que, apesar da garantia constitucional, o analfabetismo persiste configurando-se como uma falha dos princípios da isonomia brasileira. Não gostei dessa cor, tá? Mas olha só, vou apagar aqui e vou mudar de cor. Fica o primeiro questionamento aqui com vocês, até aqui, ó. Assegurar os direitos de todos. Eu já ia perguntar isso aqui pro meu aluno. Quais são os direitos de todos? Quais, tá? Muito importante você, enquanto meu aluno aqui, entenda que você precisa explorar já de entrave a sua tese. Para mim aqui ficou perdido a tese, mas vamos continuar. O analfabetismo persiste configurando-se como uma falha nos princípios da isonomia brasileira. Sei que é analfabetismo, mas colocou muito lá atrás. Tinha que ter algo mais aqui pelo meio. E aí eu digo para vocês, usou a Constituição? Chay, você sempre fala para utilizar a Constituição. Sempre falo e vou continuar falando. Mas olha só, artigo 205, artigo 6, todos garantem o direito a quê? Educação. Então, tem que dizer qual é esse direito e colocar o artigo. Poxa, educação é fácil de citar na redação. Educação é fácil. Mas continua lá o que o camarada colocou aqui pra gente. Bom, sendo assim, nota-se que o problema possui raízes amargas no país. Legal, gostei. Devido tanto à ausência de medidas governamentais quanto à má distribuição do sistema de ensino público. Então, a ausência de medidas governamentais quanto à má distribuição do sistema de ensino público. Qual seria essa má distribuição? Já fiquei com dúvida aqui. Perderia ponto? Perderia ponto aqui, sabe? Eu acho que não botou uma tese muito clara. Sem tese muito clara, vai dar problema depois lá na frente, mas a gente tem que ler ela como um todo. Então, vamos passar para frente. As minhas indicações aqui já ficariam essas na correção, né? Aí a gente tem. Destaca-se, antes de tudo, ah, não precisaria, né? Bom, e a barulhinha da moto passando aqui? Então, destaca-se, antes de tudo, como um dos compiladores do problema, ou vamos ver qual é a tese aqui dele, qual é o tópico, né? O descaso do governo com a educação brasileira. Tá, beleza. Então, se liga lá com o que ele botou aqui antes. Medidas, o menino tá seguindo no caminho aqui que prometeu, né? Falou que ia falar disso. Beleza, então vamos ver se ele continua aqui. Nesse sentido, no sentido do governo, tá. Segundo Jean-Jacques Rousseau, na obra Contrato Social, legal, gosto muito disso, cabe ao Estado viabilizar ações que garantam o bem-estar da população. Gente, galera, olha só, contrato social, bem-estar da população, mas aqui ele já tá indo por um outro rumo. Eu me questionaria se ele quer fazer mesmo essa ligação com a educação, tá? Contudo, tá? Então, apesar disso, vamos ver se agora ele engrena. No Brasil, as altas taxas de analfabetismo rompem com a defesa do filósofo. Ah, legal. Ligou bem-estar com analfabetismo. Tá, dá pra ligar. Uma vez que é notório o descumprimento de garantias constitucionais. Ó, isso aqui é muito legal. Aqui, que ele ganhou um pontão comigo, ó. É notório o descumprimento de garantias, né? Ficou muito escuro, gente. Aqui, ó. Deixa eu diminuir um pouquinho pra vocês. Aqui, ó. Então,
né? Vamos lá. Isso aqui ficou muito legal, pode salvar para usar na sua redação, tá? Ficou muito bom. Como a educação. Sendo assim, então, vamos lá. A população depende do ensino público, desorientada e sem educação básica, tem por consequência, aqui poderia ser, tem com acento, tá? Que a gente fala da população, né? Então, por consequência, aqui, ó, volta. Volta aqui. Opa. Continua. Por consequência, a estagnação social e má projeção de futuros profissionais. Legal, falou do futuro, então tá pensando lá na frente. Resultado do violamento das exigências estabelecidas pela Constituição Federal. Então, eu gostei aqui. Essa parte toda eu gostei, tá? Eu não daria 10 aqui como um todo. Não achei que não se ligou tanto, né? Usar o bem-estar social, poderia falar do Paulo Freire, de repente, mas eu gostei que ele, de fato, me prova que a Constituição Federal não abrange esse camarada. Vamos lá, vamos continuar para a gente ler o próximo sentido. Aí, olha aqui. Ademais, então, ó, usou o conectivo que acrescenta, então, usou acréscimo, vale ressaltar também a má distribuição do sistema de ensino brasileiro como outro agravante para o analfabetismo. Eu quero entender qual é essa distribuição. A gente pegar o Brasil, ele quer dizer que não chega em todos os pontos? Isso aqui era para ser o Brasil. Nossa, virei um meme agora para vocês, né? Que legal. Vou até apagar. Mas vamos lá. Nessa perspectiva, segundo Emily Durkheim, gosto, o corpo social comportaria-se como um organismo vivo que deveria manter-se independente para obter, para obter o seu equilíbrio. Sendo assim, a concentração de escolas em locais pouco estratégicos resulta na quebra da diretriz solidária proposta pelo filósofo, uma vez que os preceitos de interdependência e diversidade são rompidos. Interdependência, gosto quando usa diversidade, executados de modo singular, ou seja, de um modo só, tá? Quando as pessoas botam de modo singular, é que de um modo só, tipo, até de um modo preconceituoso. Aí a gente vai ter, consequentemente, que depois disso tudo aqui tem uma consequência, a população tem o seu acesso ao ensino limitado a pequenos centros, o que resulta em uma educação cada vez mais heterogênea, vista a imensidão do Brasil. Quando ele fala heterogênea, não gostei dessa colocação, mas eu acho que ele quer dizer diferente, né? Ele quer dizer diferente, mas não da parte boa das diferenças. Perceba que aqui, ó, ele pega o ponto lá de cima, mas ele não, assim, ele não me prova muito, tá? Ele não me prova muito. Aqui eu tiraria vários pontos, eu ia dizer pra ele voltar e pensar melhor se ele quer falar que a Emily disse, se isso da Emily realmente tem a ver com a má distribuição. Eu acho que como um todo ficou legal, mas essa má distribuição aqui não é legal. Acho que ele poderia falar que não chega, ele poderia usar um argumento melhor, assim, já que a gente tem, né? Já que a gente tem a questão de que o Brasil é muito grande, e a gente poderia falar de lugares do remoto, né? Do remoto. Poderia dar exemplos de lugares que a educação não chega. Ó, volta aqui, ó, iria pegar essas partes aqui da Constituição. Mas, pra mim, não provou muito, tá? Agora, a gente vai olhar, por fim, o que, que a gente tem em relação, mesmo aqui, em relação ao importante, então, que é em relação à finalização e como que ele fecha essa redação. Então, é necessário, portanto, vamos lá, é necessário, portanto, que medidas sejam tomadas visando a minimização das adversidades apresentadas pelo analfabetismo no Brasil. Tá, beleza, legal. Sendo assim, cabe ao Ministério da Educação, por meio de verbas governamentais, mas da onde e como sairão essas verbas? Investir na análise criteriosa. Análise criteriosa de quê? E na construção de escolas em centros estratégicos do território brasileiro, adentrando o interior do país, visando atingir o maior número de pessoas possíveis, feito isso, mas que
né? Não está legal. Estará em progresso a consolidação de um Estado cada vez mais democrático e equilibrado, como prometido na Constituição. Galera, volta lá, tá? Desconectou um monte aqui. Onde, como, ó, é necessário. Vamos apagar. Vamos apagar, vamos apagar, vamos apagar. Vamos apagar, mas vamos pensar juntinho, tá? Vejam bem. Aqui, legal. Tá, legal. Aqui, como, tá? Depois, análise criteriosa. Análise de quê? Análise de quê? Depois, constituição de escola em centros estratégicos. Como assim? Será que é nos centros estratégicos? Ou é levar a todos? Centros ou é levar a todos? No centro já tem, tá? Adentrando o interior do país. E aqui já formou antítese, uma coisa ou outra. Visando atingir o maior número de pessoas possíveis. Legal. Levar a educação a todos, mas faltou falar isso. Feito isso, estará em progresso a consolidação de um Estado cada vez mais democrático, educacional e equilibrado. Beleza. Como permitido na Constituição. Então, acho que aqui faltou mais o detalhamento, né, gente? Como um todo, sabe? Faltou detalhar. Faltou muito detalhamento aqui para vocês, tá? E aí, voltando como um todo nessa nossa redação, eu vejo que foi legal, mas poderia sim ter melhorado toda essa argumentação. Eu vou deixar depois esses likes para vocês, porque são bem legais para vocês darem uma olhadinha. Essa foi a nossa aula de hoje. Se você quer algum tema específico, conta para mim que eu trago para você também aqui na redação. Um beijo!